Primeira coisa que eu vou fazer aqui é copiar o meu molde base. Aqui eu tô usando a base industrial, mas você também pode usar a base simples que eu ensinei aqui no canal, inclusive é colocar a pence. E aí você transfere a pence pra cá também. Então eu tenho aqui o desenho da minha pence. Vou ligar aqui no meio do meu ombro, o centro da pence. Você vai medir a altura do mamilo pra baixo, vai contornar o seu seio. Do mamilo até em cima, onde você quer que termine a sua peça, e a base do seu seio, tá? Então essas medidas a gente vai precisar para poder calcular o tamanho final desse busto aqui, desse top. Então no meu caso eu tenho 15 centímetros, então eu tenho 7,5 para cima, aqui do meu ponto de referência ao ápice da pence, e 7,5 para baixo. Então eu vou marcar aqui no meio da pence, tá? E vou marcar 7,5 para cada lado aqui também, deixando a minha base com 15. Eu vou marcar essa base aqui com uma leve curva, dessa forma aqui, ó. Uma leve curvinha, né? Porque o nosso seio tem volume, né? Ele não é reto. Vou marcar também com uma curva pra cá. Vou rodar a minha régua pra pregar mais ou menos o mesmo formato pra cá, formando esse triângulo aqui, tá? Então eu tenho aqui o mamilo e tenho aqui... Eu vou até jogar um pouquinho mais pra cá, pra fora, porque eu tô achando que vai ficar muito em cima da auréola. Tá certo? E aí eu posso tirar aqui depois, eu faço uma prova pra ver se eu preciso tirar um pouquinho aqui da lateral, mas eu acredito que não. Marquei 1 centímetro pra cada lado e vou ligar aqui no ápice da minha pence. Agora eu vou cortar e eu vou tirar todo esse meio aqui. Vou cortar no início da minha pence do lado de cá e nesse finalzinho da pence do lado de cá. Embaixo e em cima. Dessa forma eu vou conseguir o 3D do formato do meu busto. Então meu molde ele tem que ficar assim, para eu fechar uma pence embaixo e outra em cima e eu conseguir esse formato aqui. Eu vou cortar essa peça uma vez na renda e no forro que eu vou usar tule. Você pode usar uma malha. Para iniciar a confecção desse top de renda, eu vou usar essa renda para lingerie, que tem essas duas bordas já com acabamento. Você encontra de vários tamanhos, de várias cores. Já utilizei no tutorial da calcinha caleçon, de outro top de renda também, que eu vou deixar aqui na descrição para vocês. Eu comecei colocando a circunferência abaixo do meu busto, onde vai terminar essa peça, que vai ser a base. Cortei com uma largura de 5 centímetros, aproveitando uma das barras para ser o acabamento final. Fechei essa parte que eu cortei e vou para a parte da renda no busto. Vou juntar aquelas duas pecinhas que eu fiz lá na modelagem e fechar no centro aquela pence. Ficou dessa forma aqui. Agora eu vou pegar um tule, vocês podem ver que ele tem elasticidade, esse tule eu recebi lá da Junin Malhas e vou cortar no mesmo tamanho da peça que eu acabei de fechar. Você pode usar uma malha de algodão, uma viscolycra, uma elanca para ser o forrinho. Vou colocar a renda por cima do tule com o direito para cima mesmo, porque o tule ele vai servir mesmo para poder forrar a parte interna e esconder a costura. Vou usar esse elástico que ele tem um acabamento para lingerie mesmo, e lá na minha máquina de costura reta eu tô usando a Promise da Singer 1412. Vou colocar no ponto zigue-zague. Coloquei ali o meu elástico com o acabamento dele para dentro da peça na bordinha. Já costurei de um lado, como vocês podem ver, tô pregando aqui o outro lado. Vocês podem começar tanto pela parte interna quanto pela parte lateral. E costurei sem esticar, deixando a pontinha de 2 centímetros, como vocês podem ver ali para cima, tá? A primeira parte vocês não deixam sobra, mas na segunda tem que deixar uma pontinha para cima. Tirei a rebarba ali de renda que ficou por baixo do elástico e simplesmente abri. Virei ali a sobra para o avesso para poder pespontar novamente. Se a sua máquina tiver um pesponto de zigue-zague triplo, que tem 3 pontinhos em cada voltinha, você pode usar, senão você pode usar o comum mesmo. E fica dessa forma aí que vocês estão vendo. Fiz os dois lados. Vou pegar aquela minha pecinha que eu cortei, que vai ser a base do meu top, e vou marcar o centro frente. A costura vai ficar no centro das costas. Então, vai ficar assim. Vou colocar um lado a um dedinho de distância desse centro. Tô colocando a minha renda pelo direito, tá? Então, por cima do meu busto, eu tô colocando a minha renda, porque por baixo, no avesso, vai vir o elástico. E voltei com aquele elástico de acabamento e tô posicionando ali no avesso, na parte de dentro. Passo com o zigue-zague, puxando, vou dando leves puxadinhas, bem de leve mesmo, para não deixar essa peça apertada, mas eu preciso de um pouquinho de tensão.
Então, eu vou puxando, vou costurando no avesso, já vou prendendo a parte do busto. Se você não tiver segurança para isso, você primeiro passa uma costura prendendo essa peça na base e depois vem com o elástico. Mas eu fiz de uma vez só. Ficou dessa forma aqui, olha. O zigue-zague, ele mantém a elasticidade da renda. Por fora ficou dessa forma e já fiz o acabamento da minha peça. Agora eu vou pegar essas alças de sutiã que eu já comprei prontas. Eu vou cortar aquele mesmo elástico que eu usei para o acabamento, só tirar aquela pontinha do babadinho e cortar duas pontinhas de 3 centímetros para poder encaixar na alça do sutiã. Essa parte eu vou posicionar atrás do meu top, a 4 dedos do centro, e vou passar uma costurinha zigue-zague. Dessa forma aqui, olha, na parte do avesso. Eu passei 2 zigue-zague bem apertadinho, um mais em cima e um mais embaixo, para não correr o risco de soltar. E aqui, como a alça já vem pronta, então ela já tá toda preparada aqui, regulável. Agora falta prender só a parte de cima. Lembra que lá no início eu deixei a pontinha para cima? Então agora eu vou virar ela para dentro e vou posicionar a minha alça na parte de trás. Essa alça não precisa ser cortada, ela já vem no tamanho ideal, tá? De comprimento. Então é só passar mais um zigue-zague ali para prender essa alça. Também fiz 2 para fazer bem reforçado, um mais em cima e um mais embaixo. Cortei a sobra e tive esse resultado. Você consegue trabalhar com qualidade fazendo suas peças de moda íntima para comercializar usando apenas uma máquina doméstica. Para compras em todo o site da Singer, usando o cupom DAISY10, você tem desconto. E olha aí o resultado final, que lindo! Me conta aqui nos comentários o que você achou, que cor você faria. E não deixe de passar lá no blog modaemoldes.com para conferir mais dicas desse tutorial. Não esquece também do nosso combinado de deixar o teu like, o teu comentário. E se você quiser, compartilha nas suas redes sociais para os seus amigos e para suas amigas. Um beijo e nos vemos amanhã aqui no nosso especial Fevereiro Todo Dia com tutoriais de verão.